pessoal, tinha montado hoje de manhã essa correia dentada e acabei nem mostrando nada pra vocês da correia, né? Me esqueci, acabei esquecendo, mas no canal aí tem mais vídeo falando, né? Vai pra trás aí tem vídeo falando, né? A correia, acho que eu tinha falado, tinha comentado antes no vídeo, né? Que era uma Tacal, tá? E que tava, né, uma Tacal e voltou uma Tacal pra cá, tá? Cliente que nos forneceu essa correia, tá? Tá aqui dentro novinha. Se eu não me falha a memória, o pacote nós botou no lixo já, né? Mas tá aqui, ó. Dá pra recuperar ele aqui ainda, ó, tá? Foi uma correia, né? Uma CCV PG20D, tá? O Tacal fornece a correia. Pessoal, não vou falar bem nem mal da correia, porque eu não tenho esse contato aí, tá? Então a gente vai ficar monitorando aí até o dono mesmo passa para nós aí o que vai ser o futuro dessa correia. Bom, aqui pessoal, ficou montadinho, tá pessoal? Bacana, né? Tudo no lugarzinho, os caninhos, né? Por enquanto ainda falta o intercooler, né? Botar o filtro de ar aqui, falta botar o radiador. Mas a gente tem o costume de bater arranque antes, porque às vezes precisa meter as mãos. Depois que bota a água fica complicado, né? Eu vou fazer ela funcionar. Tem que dar uma beliscada aí pra fazer ela funcionar, né, pessoal? Mas eu botei uma bateria no lugar, deu uma partida, mas a gente viu que bateu sem vontade a bateria, né? Então, já tava na hora de parar mesmo. Hoje não rendeu muito, tá, pessoal? A gente engripado, assim, é complicado, né? Mas, tá aí as correias, tudo no lugar. Foi vacilo meu, eu queria mostrar pro dono, né? Gravar, né, pro dono ver, né? Que a gente pôs uma correia nova aqui, né? Mas ele veio aqui porque ele confia no serviço, né? E pôs também um rolamento novo, né? Tá aqui a caixinha, tá, pessoal? A marca que a gente conseguiu, né? Chegou ele. E outra coisa, né? Eu vou devolver o velho pra ele. Onde tá na caixa aqui? Tinha uma caixinha aí de peça aí da... Esse aqui é do outro carro. Não me lembro onde é que eu botei a caixinha. Mas tem uma caixinha aqui, ó. Tá? Caixinha com as peças. Tá o rolamento velho que tava roncando, né? Tá? Tá aqui dentro. O outro grandão também que foi trocado, né? Que é aquele da correia de acessório. Também deu um rolamento novo, tá, pessoal? Que foi botado e roncou, tá? Só pra vocês terem uma ideia. Eu não tô gravando esse carro aqui, tá, pessoal? De repente eu vou fazer um vídeo de um assunto aqui desse carro que a gente pegou. Mas não tem nada a ver, tá? Eu troquei há poucos dias, eu troquei o rolamento traseiro desse carro. Isso está se repetindo no segundo carro, tá? De roncar o rolamento já em poucos dias que foi colocado. Carro com baixíssima quilometragem no rolamento, né? Roncou de novo, a gente vai dar a garantia do... Ele até achou que fosse nas rodas dianteiras o ronco, mas não, foi no rolamento novo que eu coloquei, né? Tá? Então a gente tá tirando os barulhos também do carro, que ele remarcou o serviço, né? Quando ele trouxe, a gente fez uma parte, né, que tava roncando bastante. E aquele negócio que a gente fala, né? Quando começa a roncar um, depois logo começa a roncar outro. Aqui aconteceu com o rolamento novo, né? Vai fazer o quê, né? Então é o seguinte, né? O rolamento ali era um rolamento novo, mas estava roncando, né? A gente tocava ali e via que estava roncando. Essa correia de acessório aconteceu, tá, pessoal? Pode ter sido um caso isolado, né? Mas acontece também em alguns outros carros também. Isso não é só para track, né? Você tem que entender isso, tá? Já arrebentou essa correia aqui, isso foi na track do meu pai. Essa correia aqui arrebentou, desfiou, tá? Eu custei achar o defeito. O problema era nesse tensionador aqui, que ele ficava um pouquinho... Cara, tu não conseguia ver a diferença. A gente começou a ver que a correia, ele foi usando mais tempo, né? A correia não durava, tá? Baixa quilometragem e acabava estourando, né? Uma vez eu achei porque tinha pegado óleo diesel, né? Que tinha estourado um cano de óleo diesel. Tinha pegado óleo diesel nela, mas não justificava também, né? Que ia arrebentar tão rápido assim. Uma correia nova. E a gente viu que a correia começou a passar pro lado de fora do tensionador. Ele criou uma folga no corpo dele, né? Onde ele entrou para dentro, assim. Ele dá uma torcida, assim, ó. Ele dá uma torcidinha, assim. E começa a puxar a correia contra as polias aqui, ó. Tá? E começa a tu notar que começa a desfiar
a correia começa a criar um desfiozinho. Mas uma coisa insignificante, do nada, eu acho que ela trepa em cima aqui, né? Conforme o tempo do desgaste, ela vem gastando, né? Vem forçando. Daqui a pouquinho ela trepa em cima aqui, arrebenta e desfia, ela corta, fica toda desfiada a correia. E na do meu pai, infelizmente, alguns fios daqueles enrolou na polia de baixo, lá do virabrequim. Entrou lá dentro na correia dentada aí, ó. E cortou a bicha, né? Então é isso aí, pessoal. Falta pouco aqui, eu não quero botar intercooler ainda, que a gente quer fazer funcionar ela primeiro, né? A gente bateu o arranque, já viu que bateu virando pesado já, o painel lá já, as luzinhas dando aquela morridinha, né? Não, bateria, botar tempo parado a caminhoneta, né? Então a gente vai carregar até amanhã, né? A bateria vai deixar a carga lenta aí até amanhã, ela vai ficar bem carregadinha. E aí sim, a gente vai tentar dar partida na bicha. Vamos ver se eu filmo, né? A gente só umas viradinhas de chave, só experimentou e não... Viu que não ia pegar mesmo, porque não tinha velocidade no motor. Certo? Mas tudo foi montado com atenção aqui. Aquelas pecinhas, tá, pessoal? Aquelas pecinhas, eu fiquei devendo pra vocês a medida, né? Dos cavaletezinhos ali, né? Deixa eu mostrar onde é que eles vão aqui, porque agora que eu me lembrei que eu tô com um cabeçote de tracker aqui em cima, dando sopa, né? Ele vai nesse orifício ali, ó. Nesse buraquinho ali, ó. Tá? Ele vai ali dentro, ó. Fazendo sombra, né? Ali dentro ele vai. Tá? Ele tem... O diâmetro dele é 10 milímetros e a altura dele 12 milímetros, tá? Exatamente isso. A grossura, vamos dizer... Vamos falar no popular mesmo, né? A grossura dele é 10 milímetros e a altura dele 12, tá, pessoal? Já até anotei num caderninho que eu tenho aqui. Ainda hoje eu me lembro, mas daqui mais uns 2, 3 dias já não me lembro mais. Então a gente bota no caderninho. Se eu conseguir me lembrar que eu anotei isso no caderno e aonde, vai ser legal. Mas peguei um caderninho aqui para anotar bastante coisa de tracker aí, tá? Outra coisa que eu tô anotando é a grossura aqui desses calços, tá, pessoal? É que eu fui botar esses calços aqui aqui eu tenho que avisar ele lá que tá sem rosca aqui nos primeiros parafusos. Eu já falei pro Márcio, né? Eu tenho que me lembrar para ligar para ele, para ver se não quer que eu conserte isso aqui. Daí eu desmonto isso aqui e faço de novo. Eu sou obrigado a montar aqui para fazer funcionar. Mas eu tô medindo as alturas dos... Eles chamam tudo americano hoje, né? Dos lift de altura, né? Não é calço mesmo, tá, pessoal? É calço mesmo, né? Para levantar aqui, né? Os alongadores da tracker. Por que eu tô anotando, pessoal? Depois vocês vão saber. Futuramente vocês vão saber por que eu tô anotando e tirando as medidas desse calço. Tá? Que será que o Cristian tá inventando aí? Será que o Cristian tá inventando moda agora? Começar a adaptar essas coisas nos carros dos clientes, tudo. Hã? Tá louco eu, hein? Bom, bora pra amanhã aí. Que eu esteja melhor da garganta, né? Aí eu posso falar mais pra vocês, beleza? Bom, aí, pessoal, o Jonas já deu uma beliscada no arranque. Já deu sinal, tá, pessoal? Vamos bater de novo. Eu tava me esquecendo de gravar, né? O gripezinho, né? Fazer o que, né? Bate fogo aí, Jonas. Esperar carregar aí, né? Pressão. É bom pra espetar os bicos aí. É, né? Isso. Eita, nós! Deixa, por enquanto, pode deixar fechado. Tá saindo pela janela ali. Aí, pessoal, entrou em funcionamento. Ontem não quis pegar por causa da bateria. Ó, parece que funcionou o bico.
A gente vai fazer os testezinhos aí pra ver se tá tudo certo. Tá toda aberta aí, tá, pessoal? Se faz barulho. Bom, é isso aí, pessoal. Depois a gente vai falar aí tudo direitinho da caminhonete, beleza?